Boa tarde, gente. Está começando mais um vídeo aqui pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Que Deus abençoe a cada um de vocês nesse exato momento, tá certo? Não se esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho e se inscrever no canal, você que não é inscrito, tá bom? Pra estar me ajudando aqui, tá certo, gente? Gente, vamos fazer a nossa fogueira de São Pedro. Vocês vão dizer, você não é evangélica? Sim, gente, graças a Deus. Mas a gente tem o costume de fazer nossas fogueiras aqui. Os nordestinos têm esse costume de fazer a fogueira em época de festa. Então vamos fazer a nossa fogueira. Vamos assar milho, vou fazer canjica, vou mostrar pra vocês aqui como é que eu faço a minha canjica, tá certo? Comprei refrigerante, 2 refrigerantes pra tomar pros meninos aqui, gente. Vou mostrar os meninos aqui se divertindo, tá certo? Comprei bombinha pra eles soltar, bombinha pequena, vinha traque, gente. Chuvinha, estralo, eles vão se divertir muito. Vou gravar um pouquinho dessa nossa tarde maravilhosa pra vocês, tá certo? Espero que vocês gostem muito desse vídeo. Vou mostrar o nego aqui também, gente. Dançando, limpando o quintal aqui, animado, vocês vão ver. Eu tava ouvindo música, por isso que eu vou colocar um toquezinho porque não pode colocar música, tá certo? Mas vai ser muito maravilhoso esse vídeo, muito legal, espero que vocês gostem do vídeo. E, gente, quero dizer pra vocês que eu estou muito feliz, porque eu ajudei a Ângela com todo o meu coração. Deus tocou pra mim ajudar ela e ela conseguiu ser monetizada, gente. Estou muito feliz com essa notícia. Em 6 dias que eu divulguei ela, o canal dela conseguiu alcançar a meta das horas dela e graças a Deus estou muito feliz com isso, tá? E a todos vocês que foram lá se inscreveram e continuam assistindo, muito obrigada, que Deus abençoe a cada um de vocês. Vamos para o nosso vídeo. Gente, eu vou comprar chuvinha para os meninos, estralo que joga no chão, que tem maior, tem chuvinha maior, esse é 3. Isso aqui é R$1, gente. Isso aqui é 2 ou é 2,50. Vai depender do tamanho. As bombinhas, ó. E os traquezinhos, gente, ó. Vou comprar aqui para os meninos. Isso aqui é o que, hein? Isso aqui é o que, meu bem? Faz o que é isso? Voa lá pra cima, é? Olha, gente. Canela, nunca vi. Ele quer ir pra lá pra dentro do pasto, gente, o paninho, ó, foi-se embora. Solte ele! Olha lá, vai soltar ele agora, que ele não quer não andar agora. É o cavalinho, gente. Lá onde nós morava tinha, lá na fazenda que eu morava, era marrom. Coisa mais linda, desse mesminho. Só mudava a cor. Toda vez que ia criança pra lá, dos donos, né, dos patrões, brincava com os meus. Subia, andava. Era muito divertido, gente. Nego... Ah, pipa ali. Eu pensei que o nego tava procurando as lenhas pra fazer a fogueira. Tu disse que ia caçar lenha? Tu disse que ia caçar lenha? Tá ficando tarde já. Tá ficando tarde já. É, você disse que ia caçar lenha, tá aí se balançando. Olha. É só pensar nos problemas não, deixa os problemas de lado. Não dor de cabeça
a família dá. Eita, vida boa. Pode balançar, ó. Gente, eu comprei essas 2 sacolas de milho, ó. 2 sacolas. Deu 26 espigas por R$7. Eu vou descascar aqui. A gente vai assar um pouco. E a outra a gente vai fazer mingau. Eu vou olhar o tanto, né? Se der muito, faço mingau, cozinho. É muito gostoso, gente. Mas deu bastante espiga, gente. Pô, esqueci de pegar a vazia. Calma, pega a vazia pra mãe colocar os milho de cascado. Vai lá pegar. Eu posso descascar, Pode. né? Pode. Vou colocar aqui na sacola aqui por enquanto. Sumiu, foi? Apareceu não? Oxe. Uma gala me pegou porque eu não sei. Ou levaram, né? Não, não, essa não, pega a maior. Pelo tempo que comeu o peru, nem pena não tem mais da coitada. Hã? E era 2 galos, não era assim, desse gordo? Bichinho. Dessa vermelha. Bota aqui. Leva essa pra lá. Ah, amor, cada espiga bonita, ó. Tá vendo, ó? Tudo cheinha. Minha filha já comeu as 2 monhonas. Ah, você come, gordinho? Senta ali, ó. Uma coisa leve. O quê? Aqui vai ser a fogueira, meu pai. Vai. Vou botar a fogueirinha aqui pro meu filho assar milho, viu? Sabe tudo nessa daí, né? O que, meu amor? Cocô? Opa! Vai, pra ver só. Oi. Ó, gente, ó. Vocês compram aí 2 tantos desses por 7 contos. Agora eu vou separar os que eu vou assar. Arroz na panela. Tô na mão, gente, olha. Eu vou sair a panela, foi? Você sabe demais, meu filho. Aí, gente, ó. Eu vou separar. Oi! Eu vou separar as que eu vou fazer canjica. E as que que você vai fazer, né, mãe? E as que eu vou assar, tá certo? Ó, gente, começamos a fazer a fogueira. Nós não, os meninos, né? Estão organizando aqui. Aí a fogueira de São Pedro. Ó, descarregando as lenhas, gente, ó. Sai daí, sai, meu bem. Pocou, fazer que a bomba, tá? Onde ele trepou o negócio? Pocou. Fazer que a bomba aí. Tchau, menino. Pá! Opa, corre, vai pocar, corre, corre. Pronto, gente, ó, daqui a pouco nós vem acender. Enquanto isso, eu vou fazer a minha canjica aqui, tá certo? Gente, ó, aqui tá os de assar. E aqui, ó, tem 10 espigas, vou cortar os caroços, eu vou tirar tudo do sabugo. Vim mostrar pra vocês como é que eu vou fazer a minha canjica. Vou tirar tudo assim, gente, ó. Depois, vou passar no liquidificador. Quem tiver leite de caixinha já pode passar com leite. Quem não tiver leite em pó, passa com a água, tá? Processa com a água, coa e depois coloca o leite.
Mas como eu não tenho leite de caixinha, eu já vou desmanchar um pouco de leite e vou bater já com o leite. Vou desmanchar o leite e vou bater. E vou coar e vou mexer, fazer o mingau. E quando estiver pronto, coloco canela. Uma delícia. Pronto, gente, ó, já cortei tudo, deu bastante. Tirei o máximo de cabelinho que eu pude tirar. O que ficar não tem problema, porque vamos ter que coar. Gente, ó, peguei uma xícara aqui pra poder pegar. Vou colocar aqui. Eu vou dividir de 2 vezes esse monte pra processar, pra não ficar muito pesado. Vou colocar a metade, vou bater. E vou deixar a outra metade pra bater com o restante aqui, tá certo? Pronto, gente. Agora eu vou colocar aqui na minha panela aqui, ó, que já está com a peneira e vou coar. Fih, pra que tu calçou o sapato? Ah, não tenho chinelo. Cadê teu chinelo? Não sabia. Você tem, só não sabe onde colocou, né? Ó, gente, agora eu vou fazer a mesma coisa com o outro restante. E venho com a colher pra apertar até coar tudo. Ficar só o bagaço. Ó, gente, já acabei de bater aqui também o outro. Vou coar aqui tudo. Vou fazendo assim até descer tudo. E depois, quando tiver descido, vou apertar bem pra sair todo o sumo. Eu acho mais prático bater com leite. Se não tiver leite de caixinha, já desmancha um pouquinho, que eu acho bem mais prático já bater com leite do que bater com a água, depois colocar leite de novo. Eu acho bem mais fácil assim. Já acabei de coar, ó, ficou o bagacinho aqui. Eu vou colocar aqui, gente, um copo cheio de açúcar, tá? Aí, quando tiver cozido, que eu vou ver se ficou bom de açúcar. Às vezes possa precisar de mais, tá? Porque mingau de milho pega bastante. Mas eu vou colocar só um copo aqui agora. Ó. Vou colocar um copo. Eu vou mexer, gente, ó. Até virar o mingau. Gente, pra quem gosta, aqui tá no ponto de corte. Ficou muito, muito grosso. E eu ainda botei mais um pouquinho de água, viu? Aí agora eu vou acrescentar um pouquinho a mais pra ficar no ponto que eu quero. Vou colocar mais um pouquinho de açúcar com 10 espigas, gente. Tem uma panela cheia aqui, ó. Significa que o milho é bom, é maçudo. Quem quiser, assim, se você for fazer aí, quiser nesse ponto, é aquele ponto que deixa esfriar e depois corta com a faca em pedaço. Mas eu quero pra comer de colher, aquela mais grossinha também, mas só que de colher, sabe? Olha, gente, que delícia de mingau, gente, olha. Olha, é esse aqui o ponto que eu quero. Ó. Gente, deu uma panela enorme. Vocês viram o tantinho que eu coloquei aí? Eu acrescentei essa caneca aqui, ó, de água. Depois ficou muito duro. Eu coloquei uma caneca dessa de água. Depois desmanchei meio copo de leite, 3 colheres de leite e coloquei aqui dentro, ó. E coloquei meio copo de açúcar. Ao todo, coloquei 2 copos de açúcar, gente. Esse aqui eu vou colocar canela e vou tampar e vou deixar para amanhã. Conforme vai esfriando, gente, vai ficando durinho. Vou colocar um pouquinho pro Enzo numa vasilhinha de plástico para ele não se queimar. Quem quer canela? Eu. Quer? Eu quero. Acho que o Rafael quer também. Pega uma colher. Ah, Quer essa tá amarelinha canela? ali, quero. Você quer, mas vai colocar, viu, amor? As colherzinhas da festa servindo, gente. Oi, mas vai colocar, mas vai colocar, meu Deus. Aqui sobrou coisa, viu? Ó, gente, vamos comer a canjica aqui todo mundo. Depois vamos começar a acender a fogueira pra gente assar o milhozinho daqui a pouco, tá certo? Tá gostoso. A cara dele, amor. Que cara mais gostosa. Olha, gente, que família linda. Né, amor?
Canjiquinha sensacional. É canjica, fala? Canjica ou mingau de milho. Tem gente que conhece como mingau de milho. É, cada terra tem um nome, né? A canjica, né? O milho e cobre. O munguzá lá em Minas Gerais chama canjica. Vamos cruzar. Mas deu o fogo aqui. Olha. Rapaz, eu sou demais, rapaz. Passa de churrasqueira, ó. Só... Botou um cheirinho de gasolina, né, amor? De gasolina. Foi na mágica aqui. Sei. Pegou, hein? Churrasqueira só me chamava, hein? Amor, churrasqueira aí? É, churrasqueira não, é. Churrasqueira também acende. Acende também. Fogueira, homem. Mas se quiser, eu acendo a churrasqueira. É bom colocar uma caixa. Ai, ai, Jesus. Pronto, ó. Olha que bonito. Galera, essa aqui é a nossa fogueira de São Pedro, São Damião, São Como, São Freire. Misericórdia. Todos os santos. Todos os santos protejam nós. Ó, todo comendo mingau. Até o Enzo comendo mingauzinho. Modejo. Que a mamãe de Diguinho é uma coisa muito fofa. Não acredito. Tesouro. Tá comendo mingau, é? É? Mingau. Ah, sopra, mulher, sopra. Sopra aqui pra mim, Enzo. Sopra. Enfrio do Fael, enfrio. Sabido. É isso aqui, gente, ó, o estralo não tem perigo de dar pra criança, tá, ó. Deixa eu aqui mostrar pra vocês. É isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Joga no chão e faz esse barulho. Tem chuvinha, ó. Comprei pra dar pra eles. Ó. Enzo tá querendo dormir, gente. E 2 caixinhas de traque. Ô, cadê a outra? Vou pegar outra, Enzo. Pega o outro, pegue. Bora acender lá? Bora. Vem. Ô, Lomba. Toma isso, toma isso. Vai, mamãe. Roda, mamãe. Roda. Ei! Isso aqui tem água. Ei! Coisa linda. Tá tão alegrinho, pai. Tá, mas... Acabou. Amava a princesa. Na linda da terra. Já acendeu. E o capiteiro. Sozinho, sem nada. Amava e também sem dinheiro. Amava a princesa. Marinda da Ainda não rebocar. Espere mais, espere bem Eu muito. tenho medo de focar. Espere bem muito. O que foi, pai? Espere mais. Aí, tá dando 5 facadas, ó. Gostoso. Mamãe. Já vamos assar o milho, gente, ó. Daqui a pouco vai dar uma brasinha ali, tá quase no ponto. Ó, deixar queimar, gente, aqueles tição lá de cima pra cair pra baixo, ó. Já dá pra assar já. Como é bom a gente ficar assim, uma paz na família, uma tranquilidade dentro de casa. Né, amor? Ninguém pra perturbar, Um sossego, ó, gente. Eu gosto de morar assim na roça. esquecer um pouco as dívidas. Sabe o que eu corto? Acabou. Opa! Tava tomando refrigerante, gente. Acabou, foi minha vida. Acabou mesmo. Bota lá na pia, amor. Bota na pia. As brasas pra não passar. Bota lá na pia, botem. Ó, vai botar na pia, gente, ó. Como é sabido, olha. Meu Deus do céu. Não pode não, tá? Esse nego. Ó.
Renzo tá ali, gente. Não para o pipoquinha, que não diz a minha amiga Josi Rego. Né, mãe? Ó, milho aqui pra assar. Daquele murinho lá dos porcos lá e não E foi. Ela é boa, vem essa caixinha. Aqui, gente, assando milho, ó. Aí vai rodando aqui, ó. Mostra aí, amor. Ó. Vai colocando o lado cru pra baixo. O botagem tá quase pronto, ó. Deixa eu ver, filho, vira o outro lado. Não, meu filho tá assando, né? Roda a espiga um pouquinho. Deixa a mãe rodar. Não quero não, não gosto. Não gosta não? Pro outro lado, Um isso. pouquinho, sobra mais. Pra baixo. É. Então ele tá aqui, gente, colocando mais pra assar, ó. Tá demorando. Tá demorando o seu? Olha, gente. Que espiga de milho linda. Até deu uma pipoquinha aqui ainda, olha. Olha que delícia. Vamos comer, né? Tá bom, quer Rafael? Vira aí o milho. Deixa a mamãe pegar. Olha os peitos. Olha o pau, vem pegar no pau. Bora, vira a mão. Ah, pegar, passar outro. O outro ainda assa uma O banda. outro ainda assa. Só um, Rafael. Ó, pera aí, Rafael. Outra cruz, gente. Tá cru ainda. Pega aqui no pau. Bota lá. Ó, achei outro, quer ver? Quer mais refrigerante, quer mais? Dou dinheiro pra comprar mais. Refrigerante? Vai pegar. Quer beber, né? Aí! Ai! Olha eles falando. Well. O que eles falando? Hum. Olha. Ah, gente, ó. Rafael tomando refrigerante, dando pro Enzo, olha. Gracinha. Ah, é suco, né? Esqueci, é suco. Ele não quis refrigerante. Já tomaram uma garrafa, né? Tomaram uma coca. Tudinho, mais cedo. Aqui, ó. E a fogueira lá queimando, gente, ó. Tá laçando milho, né, tá? Daqui a pouco eu E o Rafael dando um suquinho pro Enzo, ó, gente. Que coisa mais linda, né, mamãe? É gostoso, pai, isso aqui. Quero beber. Mas é bonito. Aí, gente, ó, vamos continuar aqui, né? Já são 8h50 da noite. Vamos continuar aqui, curtindo nossa fogueira, comendo nosso milhinho assado. Também já acabou, né, ó. Assamos todo, já comemos bastante, viu, gente? Porque milho é muito bom. Também fizemos mingau, vocês viram aí, né? Meu mingau ainda deu no ponto de corte, acredita? Meu milho tá bom, de só retado. O Tazinho tá aqui morrendo de rir do nego. Eita, trem bom. É o caipira comendo milho, é? Vocês querem? Vocês querem? O pau caiu. Foi um milho muito bom que a gente comprou, gente. Por Barato. docinho. É, eu ia falar agora pra vocês. Barato, viu? Docinho. 26 espigas por R$7. A mão era 52 espigas por R$15. Tem mercado que tem aquela bandejinha que vem. Porque é 5 minutos. Lá em Minas a gente comprava a bandejinha com 4 espigas, daquelas espigas mais ruins, sem doce, por R$5, R$6 a bandejinha. Gente, eu tô aqui com esse caipira comendo milho. Tô parecendo um fazendeiro, olha. O fazendeiro usa chapéu de pai, é? Usa, tem. Não, não usa chapéu de pai, não. Usa aquele chapéu de cowboy. Não, tem fazendeiro que usa chapéu de palha. Gente, é isso aí. Uma noite maravilhosa, abençoada. Tudo na paz, na calma, com os meus filhos, meu esposo lindo e maravilhoso, né, amor? Mas, gente, foi uma noite muito boa. Uma noite divertida, de fogueira, junto com as crianças. Foi muito bom. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like se vocês gostaram, tá certo? Com o dente tudo sujo De milho. de milho preto. Tá não, tá? É igual o seu, Tem né? negócio aqui no seu dente aqui, ó.
Para, amor. Mas é isso aí. Deixa o like, viu? Assim não, assim ó. Muito. É, né, Enzo? Enzo tá aqui, gente. Se vocês gostaram desse vídeo... Com o dedo sujo. Para, amor, não vou conseguir gravar, não. Deixe bastante like, tá bom? A gente compartilha se puder. Um beijo, foi muito bom. Vamos continuar aqui comendo nosso milho e olhando as crianças se divertindo aqui, tá certo? Um beijo, com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!